Olá, japonésicos! Eu acabei de gravar MV Reaction e acabei de gravar uma tag que se chama K-Popper na real. E bateu aquela fome. Eu pensei, vou fazer miojo. E olha só o que eu tenho que mostrar pra vocês. Não é bem um miojo que vocês estão acostumados aí no Brasil. É um lamen. Ó, ele vem nesse potinho assim, ó. Nada simples, né? Nossa, nada chamativo. Nada bonito, né? Olha só o negócio brilhoso, que bonito. Esse daqui é a primeira vez que eu vou experimentar. Ele é um lamen sabor shoyu e é bem vendido aqui no Japão. Ele é um pouquinho caro pra comparar com os outros lamens, né? Que vendem aí esses de potinho, cup noodles, é um pouquinho caro. Parece ser muito gostoso esse lamen de shoyu. Olha isso. Aí aqui no Japão a gente tem os lames, que tem o lamen de miso, o lamen de shoyu, o lamen com tempura. E tem o udon, que é um macarrão mais grossinho. Tem o kishimen, que é um macarrão fininho, só que ele é largo, é um macarrão mais largo. Aí tem os cup noodles de vários sabores. Tem uns de frutos do mar, tem uns de tomate, que você já deve conhecer no Brasil. Olha, é uma variedade sem fim de vários tipos de macarrão. Esse daqui, ele é um macarrão, diz que é bem retinho o macarrão dele. Enquanto a minha água tá lá esquentando no micro-ondas, eu vou mostrar o que vem nele. Ó, o macarrão é assim. Vem alga. Vem a sopa. É um caldo bem cremoso, pelo que dá pra perceber, assim, só de pegar pra perceber que é um caldo bem cremoso. E a mistura. Agora eu vou lá colocar água. Tá, voltei! Enquanto eu tava aqui vendo alguns vídeos no YouTube, ferveu a minha água e eu despejei aquele caldo no meu lamen. Agora eu vou despejar as misturinhas. Aqui acho que é carne de porco. Vou colocar aqui minhas algas. E tchum, ficou assim. Eu como de garfo mesmo, porque aqui é família brasileira, ninguém come de hashi, mesmo morando no Japão. Tem hashi aqui em casa, mas a gente usa garfo e faca nas refeições. Ele é um pouquinho mais caro, mas esse valor vale a pena, porque não parece macarrão instantâneo. Ele tem gosto de lamen que você come no restaurante mesmo. Não é igual lamen de restaurante que você paga lá 700 ienes num lamen. Mas chega perto. Olá, japonésicos! Voltei, aqui já é outro dia. Quem acompanha o canal percebeu que esse já é um vídeo bem velhinho. Lá daquele dia que eu fiz a tag K-Popper na real. Bem, enquanto eu estava deliciando o meu lamen, a bateria da câmera simplesmente acabou. Também de tanto vídeo que eu gravei aquele dia, né? E o vídeo ficou ali no meu computador, esquecido. E hoje eu vim aqui fazer o final dele, porque ninguém merece vídeo sem final, né? E eu cortei as partes onde eu estava comendo o lamen, mastigando, porque eu achei uma parte desnecessária ver alguém comer. Até hoje, mesmo morando tantos anos no Japão, eu não consigo comer lamen igual um japonês, um nativo. Eles comem lamen. Aqui no Japão não é falta de educação você segurar a cumbuca ou o prato na mão e sugar a comida, assim, sabe? Igual o japonês. Eu não consigo fazer isso. Mesmo sabendo que aqui não é falta de etiqueta, eu não consigo. E lamen é quente. Eu não sei como que os japoneses conseguem comer tão rápido lamen quente daquele jeito. Eu não consigo. E se vocês quiserem mais vídeos mostrando os lamens daqui do Japão, deem like nesse vídeo, compartilhem nas redes sociais, comentem, que eu vou procurar estar trazendo mais lamens aqui pro canal. Como eu falei no começo do vídeo, aqui tem uma variedade gigantesca de lamens. Você passa assim, corredor só de lamens, vai do de baixo, assim, até o céu. Não, até o céu eu já exagerei, mas é muito tipo de lamen. E é isso, até o próximo vídeo. Falou!